Em 30 anos, a gente aprendeu muito. Inclusive que fazer 30 anos é mais do que tempo. Afinal, trabalhar com saúde vai além de oferecer números ou quantidade. Para cuidar da vida, a única história que conta é a sua. São os seus aniversários, suas marcas e conquistas que importam. Mesmo com a evolução da medicina, o essencial ainda é ter mais tempo para ouvir o que você sente. Sem filas e esperas cansativas, é ser mais aquele médico de casa, de família, com toda a atenção e cuidado. Enfim, conhecer a sua história é tudo. Agora, você conhece o Fátima Saúde? Redescubra uma operadora com a maturidade de quem faz mais pelo principal, a sua vida. Fátima Saúde, 30 anos. A história que importa pra nós é a sua. Hey, why do you stay? Where one day is like another. Are you gonna break free? That's my intention. A new direction. And I said break out, take a shot. You never know what you got. Fuja do tédio. Chegou o Fiat Cronos. Atreva-se. Carros e Companhia começa agora aqui na TV Caxias, trazendo para você que curte, para você que gosta, o fantástico mundo do automóvel. E hoje com duas belíssimas atrações. Três, eu diria. Três, né? Verdade. O clipe também é uma atração, né? Sempre é uma atração o clipe, mas também duas matérias muito interessantes a saber. Primeiro, é o novo Mustang. Ah, essa a versão 2018 Mustang GT, que nós até já comentamos aqui. Mas agora tem o vídeo do nosso teste, da nossa experiência com o Mustangão, que é... Ficou legal esse vídeo. Ficou muito legal, muito... Agradecer o pessoal da Tio Comunicação, né? Paquito e o Vini lá da Tio, que editaram, que produziram, enfim... Que fugiram com o carro, quer dizer, deixa assim. Não, pois é, tem que ver o vídeo. E temos também um vídeo sobre a gente... Até uma coisa que a gente conversa bastante aqui... E conversamos na rádio, conversamos nas nossas mídias sociais, que são os carros híbridos e elétricos. Até aí tudo bem. Mas agora já começa a surgir formas novas e mais modernas e mais tecnológicas, e o carro elétrico é um carro tecnológico, de carregar as baterias dos as carros. Plataformas de carregar a bateria. Exatamente. Né? É interessante. Da BMW, né? É, nesse vídeo específico é da BMW. O vídeo está todo em alemão, sem legenda. Acho que não vai ter problema. Não, problema nenhum. Todo mundo entende todo alemão. Todo mundo entende, é. E como o pessoal já deve conhecer que tem carregamento do celular por indução... Explica agora, explica depois na matéria, né? Tá. Depois a gente coloca no ar a matéria, essa da BMW, que é muito, muito interessante. E o clipe final, que também é uma atração... Como é que é o nome do carro? Quero ver se tu lembra. É Rolls Royce. Mas como é que é o nome dele? Cullinan. Pá, quase deu na tarde. Foi bem, hein? Cullinan. Eu não sei se é interessante marcas como Rolls Royce, como Ferrari... A Ferrari já está montando dela. Mas como a Lamborghini fez o Urus, a Rolls-Royce apresentou agora o Cullinan,
irem para SUVs. Particularmente, eu acho que... Mas estão indo, né? Mas está na moda, todo mundo só fala em SUV. Elas estão se entregando? Não, estão entrando no mercado. Ah, o mercado que cresce no mundo inteiro. Cada um com sua opinião. Não vão ficar de fora do mercado, né? Então também fazem carros para esse mercado, que é o que mais cresce. Então é isso, né? Que defendeu elas agora de uma maneira. Os destaques do Carros e Companhia são esses. Fique aí, que a gente está no ar aqui na TV Caxias, canal 14 da NET. Não se pode deixar de falar da greve dos caminhoneiros que assolou, está assolando, né, o país aí por um bom tempo. Claro que o brasileiro consciente, todos, apoiaram o que foi feito. Precisava alguém demonstrar ao governo a tremenda insatisfação que o povo brasileiro vive neste momento. O momento é ruim, o momento é terrível. E comprovou o momento, a incapacidade desse governo em gerenciar crise, em gerenciar qualquer tipo de coisa. Deixou chegar no máximo para depois acertar, para depois propor, para depois atender, mas umas coisas muito no ar, muito supérfluas. Mas tem que analisar dos dois lados também. Houve excesso, houve excesso. Houve excesso quando se trancou nas estradas remédios. Houve excesso quando se deixou morrer animais, carga viva nas estradas, ou não se deixou a comida para esses animais chegar. Mas aí alguém há de dizer, não, tem que parar, tem que sufocar, tem para o governo sentir. Mas tem gente pagando e pagando caro que não tem culpa, que apoia a greve, que acha que está uma porcaria este país, que concorda com tudo que estão reivindicando, mas que precisa tocar sua vida e que não pode tocar sua vida. Muito leite jogado fora, muito frango pinto morto, muito porco morto. Então desabastece todo mundo, desabastece mercado, vira um caos. Então aí entra aquela história que o governo pegou nisso e pegou bem, aí ele soube pegar, a teoria do quanto pior, melhor. E valeu para alguns. Então tem-se que descobrir quem foi que se prevaleceu com a greve e partiu para essa teoria do quanto pior, melhor. Porque aí o prejuízo é de toda a população. A lição serviu. A greve é vitoriosa, a greve demonstrou a força não só dos caminhoneiros, mas a força de uma população inteira, porque produtores foram para a rua, comerciantes foram para a rua, quer dizer, o governo recebeu o recado, os políticos em si, todos eles receberam o recado. E agora vamos falar mais na nossa área, a questão do abastecimento nos postos de gasolina. Claro, é a forma de parar o país, para o combustível, tranca o combustível, não tem combustível, para o país. Mas aí parou quem não pode parar. Teve muita gente prejudicada. Volto a dizer, não sou contra a greve, muito pelo contrário. Acho que tinha que ser feita, valeu, tem que fazer, tem que cobrar. Mas eu quero chegar aonde? Eu quero chegar que não vai adiantar nada tudo isso se ali adiante, na hora de votar, a gente reeleger esses que estão aí de novo. Esse é o detalhe da coisa. A insatisfação é generalizada, a insatisfação é maior, a insatisfação é no país inteiro, tá bem. Existe uma insatisfação. Quem são os responsáveis? Quem está no governo, quem tem poder, quem tem cargo, quem está gerenciando o país. Você vai votar nessa gente de novo? É isso que eu quero perguntar. Então, na hora de votar daqui a poucos meses, em outubro tem eleições, pense muito bem. Mas pense mesmo. Você quer ficar sem gasolina, como ficou? Você quer ficar sem alguns alimentos, como ficou? Você quer vê-lo jogar leite fora, como jogou? Você quer ver as estradas paradas? Vote nessa gente aí, que essa gente provou do que é capaz. Então temos que mudar esse país. Tem que fazer um país para frente, um país alegre, um país descontraído. Um país onde não tem alguns com tudo e a grande maioria com nada. Acabar com essas mordomias, acabar com essa politicalha que está sugando, está terminando com o país. Acabar com a ladroagem. É isso que a gente tem que fazer. Então essa greve serviu e serviu muito bem para a gente chegar a essas conclusões. E principalmente a questão do combustível, que aí pegou todo mundo mesmo. Até aquele que não tem carro, que dependia do transporte coletivo, que ficou sem transporte coletivo. Que ficou numa parada horas e horas, teve que caminhar muitas quadras, muitos quilômetros, para cumprir a sua obrigação de trabalhar, para ganhar o seu dinheirinho, quer dizer, afetou todo mundo. Então você sabe de quem é a culpa. Então na hora de votar, pense bem. Em outubro, pelo amor de Deus, vote bem, vote certo, para a gente mudar esse país, fazer esse país um país uma coisa boa, um país decente, um país desenvolvido, onde todos tenham chance de progredir. Não apenas alguns com essas mordomias violentas e todo mundo pagando as contas dos outros. É isso aí.
E aí? Agora não vou explicar, tu não me deixou explicar isso. Não, explica agora. Tu sabe agora. Como é que funciona? Não, nem imagino. Sei tá. Que é da BMW só. É o seguinte. E o William monta aí, tira o alemão falando e bota tira, as imagens no ar aí, né? É, tira porque já pode ir botando isso. No fundo é só um alemão falando, em alemão no caso, tu entendeu? É, alemão. Tem, é. Sabe aqueles carregadores que tem pro nosso celular por indução, que é só apoiar ele numa base e já vai passando carga? Foi essa ideia que a BMW teve para os seus automóveis híbridos. Chega com o carro, estaciona, tem uma base razoavelmente grande, como você deve estar vendo no vídeo. Coloca ele em cima dessa base e por indução ele vai carregando as baterias. Tu não achou boa ideia? Muito boa ideia. Prático? É a evolução. Aquilo que se fala dos carros elétricos, dos carros híbridos, tem muita gente que pensa, isso é história, isso aí nunca vai chegar no Brasil. Vai chegar, sim, senhor. Pode demorar um pouco mais do que os países do primeiro mundo e vai demorar um pouco mais. Mas vai chegar o carro elétrico, vai chegar o carro que nem esse aí, que é a BMW, reverter isso aí, transformar isso aí numa solução definitiva, colocar à disposição, vai chegar no Brasil, é uma o hora seguinte, chega, né? É um carregamento wireless, né? Porque tu não precisa tomada, né? Espetar nenhum fio no automóvel. Sim, mas essa base tem que estar... Essa base tem um fio, claro. Se alimenta em alguma essa fonte, né? Essa base tem um fio num poste, por exemplo. Até mostra no vídeo, quem prestar bem atenção vai ver que tem uns postes assim, com umas bases. Então dá para pegar a base, botar no chão e coloca o carro em cima. Depois, no final de um dia de vários carros... Eu estou imaginando isso, como que vai ser no futuro. De vários carros que recarregaram, tira a base do chão... E recoloca, pendura ela no poste ali, ou pode ficar sempre fixa, não tem uma obrigatoriedade. A gente está imaginando como que isso acontece, mas a parte de carregar por indução sem ter fio já é uma realidade. Então, como eu falei lá no início, da mesma forma que os carros estão se modernizando, que o combustível dos carros está se modernizando, que nós estamos saindo da combustão exclusiva aí do diesel ou da gasolina... Isso aí, ó. Carregou por indução o celular. Ligando, passando e aí entrou o celular por indução, carregou. Aí é claro, isso aí vai chegar, né? Da mesma forma, então, que os carros estão se modernizando e está acabando a combustão aí, está diminuindo, né? Do petróleo, do óleo diesel, a forma de carregar os automóveis também está sofrendo um processo de melhora, tecnologia, e vão inventar cada vez mais formas novas de carregar os automóveis híbridos, plugins e elétricos, né? Bom, é verdade, isso aí realmente são tecnologias moderníssimas, né? E que a gente faz questão de mostrar para a gente estar a par do que vem por aí, né? Esses dias lá na Rádio Caxias, um ouvinte, que é uma exceção, eu estava falando das tecnologias elétricas, das estradas que já existem, por exemplo, na China, que o carro anda por cima da estrada e conforme ele vai andando, a estrada já carrega. Como o Autorama. Lembra do Autorama aqui? Aí ele me xingou, porque ele falou que isso aí não existe. Isso é história. E que a história. Hoje é difícil. Que um carro desses vai custar R$1.000.000. De repente, um i8 da BMW pode até custar R$1.000.000, mas um Toyota Prius custa 125 mil. Quer dizer, as tecnologias vão chegar lá. Bom, a gente vai para o intervalo, você segura um pouquinho aí, que o intervalo é rápido aqui no nosso Carros e Companhia da TV Caxias. E depois sim a gente volta para mostrar para você o videoclipe que a gente fez do test drive do Mustangão. Já, já. Anos, a gente aprendeu muito. Inclusive que fazer 30 anos é mais do que tempo. Afinal, trabalhar com saúde vai além de oferecer números ou quantidade. Para cuidar da vida, a única história que conta é a sua. São os seus aniversários, suas marcas e conquistas que importam. Mesmo com a evolução da medicina, o essencial ainda é ter mais tempo para ouvir o que você sente. Sem filas e esperas cansativas, é ser mais aquele médico de casa, de família, com toda a atenção e cuidado. Enfim, conhecer a sua história é tudo. Agora, você conhece o Fátima Saúde? Redescubra uma operadora com a maturidade de quem faz mais pelo principal, a sua vida.
Fátima Saúde, 30 anos. A história que importa para nós é a sua. Estamos de volta com o nosso Carros e Companhia, para você que curte, que gosta aqui da TV Caxias, canal 14 da NET. Lembrando da revista Acontece, né? Todos os meses, os melhores pontos da cidade, há 16 anos de circulação ininterrupta em Caxias e toda a região, a revista Acontece. Agora sim, é hora do... Mustang, dispensa comentários. Vídeo quem produziu, quem editou, né? Quem filmou, quem editou, o pessoal da Tio Comunicação, o Paquito, o Javier Herrera e também o Vini, o nosso agradecimento a eles. E você curte agora, realmente é bem bonito. Tem 6 minutos, mas vale a pena assistir o vídeo do test drive do Carros e Companhia com Mustang. E o Carros e Companhia hoje vai mostrar um modelo diferente, antigo, conhecido e que foi se aperfeiçoando ao longo do tempo, sofrendo as mudanças conforme as gerações iam passando. Bebe bastante, consome bastante, tem um tanque de combustível grande. Paulo Rodrigues. A única coisa que tem é que a evolução dele é menor que a minha. Olha a modernidade do carro, né? Eu tenho a idade dele, mas estou bem melhor que ele. Pode. Acho que você está só um pouquinho disso. Mais velho que ele. Não, talvez até alguns meses mais velho que ele, mas a performance é parecidita. Esta aqui é a sexta geração do Mustang. O Mustang é o ícone, né? Os Mustangs que você vê, diz que circulam, todos eles foram importações independentes. É a primeira vez que a Ford, que produz o carro, resolve e ela traz o carro. Ela assume, coloca nas suas concessionárias, ela vai dar assistência, vai fazer o pós-venda, enfim. Então por isso que tem um significado importante. Agora, o significado maior, né, Marcelo, é o carro em si, né? O carro é um muscle car, é um esportivo, mas ele vem super bem equipado, ele vem dotado das últimas tecnologias todas que você imagina. E não bastasse um carro de 466 cavalos, um design ultramoderno e que quem senta, quem dirige, quem anda, só aí sente realmente a alma desse desgraçado desse carro aqui, que tu anda, porque andar cada vez mais parece que tu quer voar. Ó. Como a própria Ford diz, é o melhor Mustang de todos os tempos. Até hoje. Exatamente. Ele está na sua sexta geração, só para a gente lembrar um pouquinho. Começou em 64 e está fazendo 54 anos de idade. Então, é um coroa que está mais moderno. Tem do que a minha idade, exatamente. Debreia, menos. Aqui na parte dos faróis, tem as barbatanas do tubarão, que são as luzes diurnas de LED, que realmente ficam muito bonitas. Assim como a boca do tubarão,
que a Ford usa em todos os modelos. Vamos vir aqui para trás, Paquito? Em outras versões, aqui já foi o tanque de combustível. Eles mantiveram, o tanque não é aqui, mas eles mantiveram o circo com a inscrição GT. O tanque de combustível está ali. Tem umas válvulas ali dentro que elas abrem e fecham, que é para... Quando a gente faz a seleção do ruído do escapamento, se quer o escapamento mais alto ou mais baixo, essas válvulas abrem e fecham. O carro realmente tem... Toques de beleza também, toques de requinte, toques de sofisticação. Aqui a gente tem alguns controles que, por exemplo, os modos de direção. Então tem esportivo, esportivo mais, pista, drag. E conforme a gente vai mudando os modos de direção, ele vai mudando o painel. Tem os controles do piloto automático, que diga-se de passagem é o piloto automático adaptativo. Aquele piloto automático que acelera e freia. Ele tem leitor de faixas, tem sistema anti-colisão. E aqui no menu, aqui no cavalinho, nós temos todas as configurações mais esportivas. O burnout, o famoso borrachão, que é o pré-aquecimento dos pneus traseiros. Em desempenho de frenagem, para ele mostrar em quantos segundos o carro levou para frear a aceleração, de 0 a 50, de 0 a 100. Então é um carro completo. Esse aqui sim é o verdadeiro cavalo selvagem. Potência, performance, pangaré o que chega agora aqui. Ó. Entra agora o troço do carro de companhia. Eu acho que era isso, né? Já fizemos tudo já, né? Mostramos Vini, tudo, eu acho que sim, eu acho que depois da edição... Agora eu quero ver a edição, né, Vini? Não, não, deixa pra nós a edição aí. Obrigado, viu? Obrigado a vocês, hein? Foi legal, não? Foi, né? Carro bom, né? Tá dentro, né? Vai dar carro, hein? É. Eu vou sentar descansar um pouquinho aqui. Descansa um pouco aí. Recolher tudo isso aí. Ele é... É legal, né? É legal. Ah, pode, pode. Olha tudo. É super legal pra olhar isso aí. É bem... Bem mesmo, né? Vem cá, tchê. Aqui tô. Aí, ó. Sim, aí foi bom, deixou nós aqui. Ó, vai guardando. Vamos ter que ir embora com a dobrou? Vamos fazer o quê? Vai. Aí então, gostaram ou não? O final é sensacional, né? Eles dois lá roubam o carro, vão embora e deixam. A mão de obra para nós, carregar dobrô, carregar todo equipamento. Conforme e trazer dobrô. O Paquito, né? Falou, isso tá, esse programa a gente está gravando na semana da maior. Semana com a maior época sem gasolina, assim que fala. É, da greve, dos combustíveis, tudo. Até foi o teu editorial. Ele saiu porque ele tinha descoberto onde tinha gasolina e ele foi abastecer. Tá bom, agora o clipe final também merece uma explicaçãozinha aí, né? Um Rolls Royce, SUV da Rolls Royce. É, o Cullinan. Como a. Lamborghini fez o Urus, a Rolls-Royce agora fez o seu SUV, a Ferrari está se mexendo lá, fazendo um SUV também.
Para mim, essas marcas não tem que fazer SUV. Tu é moderno ou sou antigo para isso? Não, sei eu. É mercado, né? Tudo é mercado. Vai fazer uma tiragem reduzida, né? Coisa bem... Quem sou eu para dizer também se essas marcas têm ou não têm que fazer? Elas fazem o que elas querem. O carro é a coisa mais linda do mundo. O Urus é a coisa mais linda do mundo. Então, e tudo certo. Então você fica aí, né, com o Cullinan. Cullinan. Da Rolls Royce SUV. Nós agradecemos a sua companhia. Para quem não lembra... Lembrando que estamos nas redes sociais. Aí, né? Agora eu quero te pegar de novo, que tu me xingou. Mas ligeiro, vai terminar o programa. A Rolls Royce é de que marca? A Rolls Royce é do Tata. BMW, né? Eu sei que é do BMW. Muito obrigado pela atenção, nos curta nas redes sociais, nos assista no YouTube, no Facebook, no Twitter. Ah, nossa! E a gente volta a semana que vem. O nosso canal YouTube Carros e a gente volta a semana. William, se inscreve, muito obrigado. Dois programas aqui. Se semana que vem lá. A gente se vê. Tchau, valeu! No YouTube.